Bom dia, pessoal. Como estamos? Estamos bem? Estamos zen? De onde estamos? De onde vamos mandar um cheirinho? Aonde estamos tomando um cafezinho para convidar a professora para um café? Olha só, a gente pediu, na verdade, esse tema para trazer para vocês por dois grandes motivos, né? Nós viemos agora de grandes concursos, inclusive um concurso que chamou muita atenção, porque entre indas e vindas e mudanças e instabilidades da banca, a prova quase que aconteceu um ano depois, né? Que foi o de ACS e AVAS aqui do Distrito Federal. Mas nós tivemos outros grandes concursos, grandes. Quando a gente fala de grandes, é porque são concursos que acabam chamando a atenção da gente, né? Então, nós tivemos Senado, nós tivemos a prova de enfermeiros, ou de enfermeiros, não, desculpa, de técnicos de enfermagem da SESDF, nós tivemos a prova do hospital, da Fundação Hospitalar de Minas Gerais, tá certo? Nós tivemos outros concursos maiores, mas nós estamos vivendo uma enxurrada de editais grandes e pequenos. Quando eu digo grandes, estamos esperando o CNU, que é o Concurso Nacional Unificado, estamos esperando a Anvisa, estamos esperando a ANS, isso só na área da saúde, fora as outras áreas, né, que estão vindo aí com concursos para nível médio, para nível administrativo. É, que muitos de nós, ou concursos que qualquer nível superior pode fazer. Bom dia, Gel! Bruna de São Paulo, outro de Santa Catarina. E o que que a gente percebe, principalmente quando vai chegando essa época, né? Novembro, caminhando para dezembro, a gente percebe um desânimo. E agora, o que que eu vou fazer? Ontem eu estava na porta de uma das faculdades aqui do Distrito Federal que estava fazendo o Enare. E a gente sempre que vai para a porta, a gente se depara com duas situações. A gente se depara com a situação da pessoa que chega lá e não pode fazer a prova porque esqueceu alguma coisa, e ontem aconteceu, né? Alunos que chegaram, levaram o documento de identificação só no celular e não aceitam, o edital é claro, você tem que levar o documento de identificação físico. Isso já fica a dica para vocês. E aí vê sua preparação toda e por água abaixo, porque não conseguiu fazer a prova e já estava em cima do horário, não dava tempo de buscar, né? Vem aquela sensação de desespero. E a outra é quando acontece de você chegar já depois também que os portões fecharam. Então, não sei por quê, né? A gente teve uma sensibilidade maior para isso. E ontem eu respondi para alguns desses alunos assim: eu já perdi a conta, eu não me lembro. Eu tenho uma memória seletiva. Seletiva porque eu treinei a minha mente, porque eu só vou gastar energia com aquilo que eu posso controlar. Mas assim, eu sei que eu reprovei muito antes de passar no concurso que eu estou hoje, certo? Eu não tenho para dizer para vocês um número. Eu sei que eu fiz muitas provas, mais de 15 provas de concurso. Eu sei que nessas 15 eu devo ter sido aprovada numas 5. Dessas 5, umas 4 me chamaram até que eu vim para cá, tá? Isso falando de prova de concurso, porque na minha época, quando a gente se formou, a gente fazia prova também para entrar nos hospitais. Mesmo os hospitais privados, era um verdadeiro processo seletivo. E aí eu vim com essa proposta para vocês. Num primeiro momento, eu queria saber de vocês assim, Bruna, Lara, Geógenes, vocês têm perto de vocês uma folha de papel para eu mostrar para vocês uma coisa que vai dar significado para vocês? Vocês têm? Porque eu queria que vocês pegassem uma folha de papel, pode ser qualquer papel que esteja aí, bonitinha, pode ser uma folha de caderno, pode ser. E eu queria que vocês fizessem isso aqui, ó, que a professora vai fazer, ó. Isso aqui foi todo o preparo que a gente teve durante uma preparação para um concurso.
E o que que acontece com esse preparo? Quando a gente não passa na primeira, na segunda prova, a tendência é pegar isso daqui e jogar no lixo. Qual é a primeira resposta que eu tenho para vocês diante do tema da nossa live de hoje? O que fazer? Para onde eu vou quando eu não passei no primeiro momento? Aí eu vou mostrar uma coisa para vocês. Quando eu pego esse preparo e vou olhar para ele, o passo a passo desse preparo, vou analisar este preparo. Olha o que eu estou fazendo, ó. Isso aqui é análise de tudo, do meu caminhar. Em uns amassados eu vejo coisas que eu aprendi muito bem e que eu não erro mais. Num rasgo ou em outro amassado, eu vejo coisas que eu deixei de lado e que eu preciso melhorar, inclusive me autoavalio, coisas que eu deixei às vezes de estudar, sabendo que era importante, mas que eu precisava ter estudado porque eu sabia que ia ter um peso grande na prova. E o mais importante, respondam para mim aí no chat, essa folha voltou ao normal? Voltou? Mesmo que eu desamasse ela com todo amor e carinho, ela voltou ao normal? Respondam para mim. É a mesma folha? É a mesma folha? Ela tá igualzinha antes do preparo dela, antes dela ter sido amassada, igual massa de pão, igual. Ela voltou ao normal? Não, gente. Então significa. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. O não sucesso num primeiro momento significa que vocês já têm uma bagagem. Agora vocês precisam analisar essa bagagem. Vocês precisam analisar essa bagagem da seguinte forma: o que daqui foi bom e isso você vai continuar? O que daqui você precisa melhorar? Vocês entenderam? Não tem como. Quem disser para vocês assim, num universo de 100 candidatos que passou no concurso de primeira vez, vai ser um, dois, no máximo três. A grande maioria das pessoas que teve sucesso foram aquelas pessoas que não desistiram. Agora, não pode jogar a folha fora, não pode jogar o seu preparo fora. Vocês entenderam? E isso tem a ver com várias coisas. O que que dá para conciliar? Geógenes. Geógenes vem fazendo muitas provas. Você acha, Geógenes, que o Geógenes de hoje é o Geógenes de um ano atrás? Que tem matérias hoje que você, quando faz uma prova, você olha para ele e fala assim: haha, essa daqui eu já sei. Então a gente vai treinando, gente. Olha eu chutando a câmera aqui. A gente vai treinando. A gente vai treinando habilidades. Quanto tempo demorou para ser convocada? Eu levei, nada aqui da SESDF, eu levei um ano e meio para ser convocada. Agora, teve outros concursos, por exemplo, o de Aracaju, né, de Sergipe, que foi da Secretaria do Estado. Eu fui convocada rápido. Só que quando eu fui para Sergipe, eu fui lotada num hospital que eu não me interessei. E eu estava no momento profissional da minha vida em Salvador, que eu estava muito bem do ponto de vista de salário, do ponto de vista de estabilidade, né? Embora fosse na rede privada. Então eu não fiquei, eu tive essa possibilidade. E eu acho que é isso que a gente precisa conversar, sabe? Primeiro, a Fernanda Barbosa, ela fala que o concurso ele tem uma química. E eu concordo com vocês. Quando eu fiz a prova daqui do Distrito Federal, há muitos anos atrás, eu olhei para a prova e olhei para a prova e disse assim: cara, parecia que essa prova tinha sido feita para mim. Na verdade, as coisas que eu vinha estudando estavam todas ali. Agora, eu vinha estudando e vinha analisando. Porque, por exemplo, português é um calo para mim, tá certo? É um calo. Eu sou uma pessoa muito técnica, faço leitura muito técnica, muito na minha área. E às vezes eu deixo de lado. Olha lá, ó. Aprovado no Enare, não fui tão bem, mas estou no jogo. Muito bem, Vinícius. Não tem matéria que tenho bem facilidade no aprendizado. Pois é. Então, na sua opinião, as provas estão mais difíceis? Com certeza.
As provas estão mais difíceis porque o número de candidatos está maior e a lógica da banca está diferente. E as bancas, elas trabalham e fazem reuniões. Eu conheço pessoas que trabalham em bancas exatamente para isso. O que que nós, por exemplo, o Enare de ontem, vocês viram como que caíram partes de vigilância e de situações ambientais? Vocês perceberam isso na prova do Enare? Vigilância em saúde, vigilância ambiental, a parte até de manejo de vetores na parte geral de SUS. Por quê? Porque as bancas também analisam o momento, o contexto, principalmente quando uma banca, ela é uma banca de alto nível, então ela vai analisar aquilo que está sendo discutido, que está sendo trazido no ambiente de forma geral. Tá certo? Parabéns, Vinícius. Parabéns. E vem novas provas. Mas então, peguem essa folha de papel e guardem ela aí no momento para vocês, que quando vocês quiserem procrastinar, vocês vão olhar para essa folha de papel e vão lembrar disso que a professora está dizendo. Eu preciso aprender com meus erros. Eu preciso aprender com meus pontos fracos. Nós nascemos nus e estamos vestidos. Nós evoluímos conforme nós avaliamos os nossos erros, para que a gente não cometa mais esses mesmos erros. E aí, professor, e agora? Por exemplo, vocês que estão aí me dizendo que não foram tão bem no Enare, qual é o próximo passo? Estão inscritos? Vão fazer, por exemplo, o SESDF aqui do Distrito Federal? Existem outros programas de residência que estão abertos. Existem outros programas de prova. Prefeitura, por exemplo, ontem, se eu não me engano, saiu Anápolis aqui perto. No, aí no Sul, Geógenes, tem várias prefeituras saindo. Logo mais, depois dessa live, eu vou comentar. Semana passada eu comentei o edital de Caucaia, que está aberto, que é do lado de Fortaleza. Hoje eu vou comentar o edital de Novo Horizonte, que também é uma cidadezinha lá próxima, com bons salários, com boas possibilidades, mas nós somos apegados, entendeu? Eu sei que existem determinadas situações e eu falo com conhecimento de causa. Quando eu vim para Brasília, eu tinha uma filha de 4 anos e era casada. Todo mundo achou que eu ia me divorciar, todo mundo achou que eu estava abandonando minha família há 10 anos atrás. Meu marido ficou 1 ano e 8 meses em Salvador e eu aqui em Brasília. Só trouxe minha filha depois de 6 meses. Mas você precisa ter uma visão a médio e longo prazo. Fê, estou me preparando há 1 ano para provas da prefeitura no cargo de nutricionista. Tive 3 aprovações, parabéns. E a última ficou faltando acertar 2 questões. Pois é. Mas, Bruna, o superar é você entender, eu acho que a palavra é essa. É você entender que não é só superar, é você entender que faz parte do processo. Você entendeu? Faz parte do processo. Não sei se vocês têm alguma fé, alguma crença, mas na questão bíblica, né, e na questão do evangelho, ele diz que às vezes nós precisamos nos despir, nos dispor do que nós éramos e nascer de novo. Ou então ele fala que a gente é como um vaso que precisa se esvaziar e permitir ser enchido de novo. Agora, isso, esse processo, significa que é uma das principais questões do concurseiro. Ele não analisa o que ele errou. Mais da metade dos concurseiros não quer corrigir prova. Não quer olhar as suas falhas, ele quer assim, botar a banca foi mais difícil, a prova foi mais difícil, a prova cobrou coisas que eu não estudei. E onde está o eu? Onde está, como é que eu vou dizer, a minha parte? O que que eu realmente, porque, por exemplo, eu sei que um assunto nas residências como ética e como a parte de processo e diagnóstico de enfermagem sempre vai estar lá. Só que são assuntos que nem todo candidato gosta de estudar. Então, o candidato tende a estudar o assunto que ele gosta mais e deixar esse assunto de lado. Vem essa questão, você erra, e aí às vezes é uma questão. Entenderam? Então, assim, outra coisa, né? E aí eu falo com conhecimento de causa. Eu sou mentora de algumas pessoas e às vezes eu também mentoro algumas pessoas da minha família. A minha mãe mesmo fala para mim: Fernanda, você, quando fazia concurso, você não vivia. A gente não via você, você já é branca, você estava transparente. São sacrifícios.
Eu não posso dizer que eu vou estar estudando para concurso e que eu vou estar em toda festa de família. Eu não posso dizer que eu vou estar estudando para concurso e eu vou estar todo final de semana na praia, na cachoeira. Vocês entenderam? Não significa que eu não vou ter vida. O descanso é necessário. A neuropedagogia fala isso hoje, tá? Pois é, Ana. Mas é aí onde está a história. Você concorda comigo que não tem fórmula mágica? Você concorda? Eu acho que existe uma caixa de ferramentas. Eu falo muito sobre isso. Quando você vai estudar para um, para outro concurso, tá certo? Você precisa entender que existem ferramentas. Quem já assistiu outras aulas minhas sabe do que eu estou falando. Mas nem toda ferramenta funciona para todo mundo. Por exemplo, Geógenes está há mais de um ano nos concursos. Aí vem Bruna, está já no quarto, quinto concurso. E pode ter alguém aqui, sei lá, vou dar um exemplo, Janine, Emily, que vai fazer um concurso pela primeira vez. Tem gente que vai fazer um concurso que não sabe o que é um edital. Isso agora, nesses últimos concursos, foi claro. Tem gente que na véspera da prova está perguntando o que que precisa levar para a prova. Então, assim, nós não somos iguais, nós não estamos no mesmo nível. E aí é onde está, não terceirize a sua aprovação. Você tem que nos usar, nós professores, nós empresa. Eu vou mostrar para vocês aqui um monte de coisa da plataforma do GRAM, gratuita, e mais um monte de coisa para quem é assinante, que muitos de vocês nem sequer sabem. Por quê? Fazem a assinatura e acha que vai passar por osmose para vocês. Então, essas fórmulas mágicas, tá? Elas vão levar vocês à ilusão se vocês deixarem. Primeira coisa que eu vou deixar como é que eu vou dizer? Primeira coisa que eu vou deixar de exemplo para vocês. Tem um curso gratuito aqui no GRAM chamado Mentalidade do Aprovado. Vocês conhecem esse curso? Esse curso ele é liberado, tá? Qualquer pessoa pode fazer. Ele é feito por dois grandes mestres nossos aqui do GRAM. Uma delas é uma psicóloga especialista na área de concursos, que é a Juliana. E aí, você começa a assistir aquilo ali e você começa a levar uns tapas na sua cara, no sentido de: ah, é comigo. Ah, a responsabilidade é minha. Porque o inverso também acontece, Ana. Posso te dar um exemplo? Deixa eu ver aqui. Aí eu vou te dar um exemplo. Você concorda também que às vezes uma pessoa que já passou em 1.000 concursos e você está indo para o seu primeiro concurso, o nível desta pessoa é diferente do seu nível e você às vezes se frustra com essa pessoa achando que ela está puxando demais, certo? E que você precisava de uma coisa mais básica. O que é que faltou aqui? Equilíbrio. É essa pessoa que está errada? Não, porque ela já trilhou o caminho dela. Agora, você precisa saber em que nível de aprendizado você está. Todo mundo que vai para o Enare tem dúvida no SUS? Não. Todo mundo que vai para o Enare tem dúvida em segurança do paciente? Não. Todo mundo que vai para o Enare tem dúvida em vacinação? Também não. E nós, como profissionais da área da saúde, o que é uma das coisas que a gente aprende por primeiro? Coleta de dados e diagnóstico. Só depois a gente vai para o planejamento. Não é assim? Agora, todo mundo quer um plano de estudos. Todo mundo quer o plano de estudos. Só que o plano de estudos, dependendo da sua coleta de dados e do seu diagnóstico, você concorda comigo que ele vai ser diferente? Você concorda, Ana? Tá ajudando isso que eu. Tá vendo? Então, assim, é isso que eu quero mostrar para vocês. Ferramentas existem diversas. Você precisa saber qual ferramenta você precisa para você. E não significa que não funcionou para você, que não funcionou para os outros. Tanto que, se não tivessem sucesso, não mostrariam tantas coisas de sucesso e não estariam crescendo. O que eu estou querendo dizer é que a sua aprovação depende 90% de você. Primeiro, você querer. Por exemplo, um aluno chega para mim e diz assim: professora, e agora para qual concurso eu vou? Opa, acende uma luzinha vermelha, amarela.
É diferente de um aluno que chega para mim e diz assim: professor, eu quero ser um enfermeiro concursado. Professor, eu quero ser um agente de saúde concursado. Professor, eu quero ser uma nutricionista concursada. Qual concurso tem aberto? Existe direcionamento. Agora, quando você vira e diz assim: bom dia, como é que eu vou dizer para vocês? Eu quero ir para um concurso. Para qual concurso você acha que eu vou? Você nem sabe para onde você está querendo ir. E é isso que eu queria conversar um pouquinho com vocês. Primeiro, hoje, quando vocês querem saber os concursos que estão abertos, como vocês sabem disso? Responde para mim no chat. Cheiro, cheiro, cheiros. Sibeli, aqui no GRAM nós temos o chamado GRAM Experts, né? Que ele é uma parte de mentoria e coach para concursos, tá? Eu, professora Fernanda Feitosa, neste momento não faço, porque eu estou envolvida com outros projetos, tá? Mas nós temos excelentes professores. E o que é legal desse GRAM Experts? É porque a gente trabalha, eu já fui GRAM Expert, né? Nesse momento eu tô pausada por outros projetos. A gente faz essa coisa que a gente está falando com você, a gente faz essa coisa do diagnóstico, né? Onde você está? O nome do curso. Então, é o GRAM Experts que eu falei para vocês, aqui dentro do GRAM. Mas eu fiz uma pergunta para vocês. Vocês sabem, por exemplo, onde vocês buscam a informação dos concursos que estão abertos? Vocês estão no mundo dos concursos. Onde vocês se informam quando um edital abre, data da prova? Onde vocês buscam essa informação? Me digam aí, onde vocês buscam? Vocês sabiam que aqui no GRAM nós temos um blog? Vocês me permitem mostrar para vocês? Professora. Ah, tá. É o mentalidade do aprovado. Pera aí que eu vou mostrar para vocês tudo isso. É BSE, qualquer nível superior e médio. Pois é. Então, vamos primeiro, porque ó, é BSE já encerraram as inscrições, mas tem concursos que estão vindo. Tá? E eu quero mostrar isso para vocês. Olha para cá. Quando você entra aqui no site, vocês estão vendo aqui, ó, blog, vocês estão vendo? Blog grancursos.com. Vocês conheciam no Google, não, Sibeli? Se inscreve no blog. Estão vendo aqui? Blog. Este blog, ele é gratuito. Se você quiser, você se inscreve no WhatsApp e fica recebendo este concurso, essas informações. E quando você chega aqui, ó, você tem cursos, materiais gratuitos e aqui vocês estão vendo que tem por região. Então vamos ver. Eu vi que tem gente aí da Bahia, certo? Então vamos para a Bahia. Vamos saber aqui na Bahia, olha só. Ele vai me mostrar na Bahia o concurso, ó. Estão vendo aqui? Concurso de procurador, concurso de nível médio. Vocês estão vendo? Concurso de Cruz das Almas, saiu o edital. Estão vendo? Concurso da Secretaria Municipal de Salvador. Estão vendo? Anunciados, previsão. Concurso do Bacen. Estão vendo aqui? Aí vamos supor que você queira geral. Vem aqui, ó. Concursos. Vocês estão vendo concursos abertos e concursos previstos? Já favoritou? Pois é. Os abertos são aqueles que ainda têm, que já estão abertos, ó. E você pode escolher. Então, vamos supor, você pode escolher aqui, ó, carreiras policiais, educação. Mas vamos para nossa área? Olha aqui, ó, galera da residência, concursos de residência, concursos de saúde. Vocês estão vendo aqui? Então, vamos pegar aqui. E aqui, ó, o tempo inteiro aparece o WhatsApp, que se você se inscrever, todo edital que sair, você vai receber. Gostaram dessa informação? Isso daqui não é para o aluno ilimitado, tá? Isso daqui é para qualquer um. É a parte maravilhosa, maravilinda, linda e maravilhosa que o GRAM tem da sua responsabilidade social. Aí olha para cá. Vamos pensar aqui que você quer saber das residências. Olha para cá. Ele vai mostrar, ó, as residências que estão abertas, a data da prova, no caso essa de São Paulo, as inscrições de 13 de novembro a 27 de novembro. Ainda dá tempo de se inscrever. Vocês estão vendo aqui? Aí ele vai mostrar aqui, ó, o edital,
para você clicar, cronograma, 6DF, que ainda vai ter. Dá tempo, professora? Dá. As inscrições vão até 7 de dezembro e a prova é 16 de dezembro. Então, uma das primeiras respostas da live de hoje. E agora? Vai olhar os concursos que estão abertos. Vai olhar para você não deixar esfriar. Olha a sua folha de papel, certo? Se você estava fazendo residência, outra prova de residência. Se você estava fazendo concurso para enfermeiro, outra prova de enfermeiro. Vocês entenderam o que é que eu estou querendo dizer? Já deu uma primeira clareada aí para vocês, mas vamos de novo aqui. Não, professora, meu negócio não é residência. Beleza, meu negócio não é residência. Eu volto de novo. Concursos, certo? Posso ir por área, mas eu vou nos concursos abertos. Aí eu vou nos concursos abertos. Vamos aqui. Tem gente que está indo para os tribunais, né? Pode ser. Aí aqui a gente vai aberto. Cadê o da saúde? A professora passou aqui, ó. Residência, saúde. Ó, concursos da saúde. Aí ele abre. Olha os concursos da saúde que a gente tem abertos aqui, ó. Ó, o tanto, ó. Ó, ó. Vocês estão vendo aqui? Concursos abertos por carreira. E aí você vai, você vai, você vai. Estão vendo? Outra coisa. Aí vamos supor que vocês escolheram um concurso. É maravilhosa, maravilhosa. Hoje, aí vamos supor que vocês vão escolher um concurso. Primeira coisa, a gente tem que olhar o edital. Não é à toa que a gente bota o edital. Porque no edital, por exemplo, tem pré-requisito. Galera que está indo, por exemplo, para carreiras, policiais. Dependendo da carreira policial ou bombeiro, né? Você tem idade. Dependendo da carreira, você tem o teste físico, certo? A própria residência tem tido algumas residências no Brasil que ela exige que você tenha X anos de formação. As últimas que eu vi, ela pedia, não são todas, por isso que eu estou dizendo que você tem que ler o edital, certo? A última que eu vi, ela exigia, por exemplo, da gente que a gente tivesse no máximo 5 anos de formado. Se já tivesse mais de 5 anos de formado, não poderia fazer. Por quê, professora? Porque se você não ler o pré-requisito e saber se você se encaixa ali, você vai gastar tempo estudando, tá certo? Eu, quando olho um edital, eu olho as vagas, os salários, o local para ver se me interessa. Ponto. Num segundo momento, eu olho os pré-requisitos para ver se me encaixa, tá certo? Qual é a formação, etc e tal, beleza. Num terceiro momento, eu vou para o conteúdo programático. Porque no conteúdo programático, eu começo a colocar ele nas minhas organizações. Oh, meu amor! Mas a intenção do abraço foi essa mesmo, viu? Olá, Ana tá dando assim, concordo. Eu fiz 10 provas, passei em 6. Desisti de duas, aguardo 4 convocações. Mas acho que prometer aprovação em Câmara, Senado, para quem nunca fez nada, fica difícil. É o que eu tô te falando. Você precisa se conhecer. Você concorda comigo? É possível? Não acho que seja impossível, mas significa que você precisa saber que seu nível está hard. Não é isso? Hard. Professora, você parou de fazer concursos? Neste momento, sim. Por quê, professora? Porque eu tenho uma filha de 15 anos que está fazendo seleções e tem uma filha de 3 anos que vocês sabem muito bem, entrou na escola, demanda de mim. E assim, eu ter entrado no concurso foi para mudar minha vida, inclusive para que eu tivesse qualidade de vida para cuidar da minha família. Você parou, professora? Não, ainda tem uma coisa que eu quero fazer na minha vida. Eu amo ser professora. Certo? Eu ainda quero terminar o meu mestrado e fazer concurso de universidade. Esse é o meu foco lá na frente. Mas para tudo isso tem um tempo. Você não pode. A história dos outros para vocês, elas têm que inspirar. Elas têm que mostrar que os outros são parecidos em algumas coisas com vocês. E elas têm que mostrar o seguinte: uma coisa de fulano serve para mim, a outra coisa de fulano não serve para mim. E não coloquem, por favor, eu quero passar na prova. Eu preciso saber minhas falhas. Eu preciso saber onde eu estou no mundo dos concursos. Eu sou dona do meu caminho e da minha verdade. Vocês entenderam isso aqui? Isso é importante, tá? Quando você joga para cima dos outros,
Você vai tentar controlar uma coisa que o outro está fazendo. E você não controla a vida do outro, você controla a sua. Tá bem? Vamos voltar para cá porque tem mais coisa. Então, vocês aprenderam a ver aqui como achar os concursos? Posso ir para outra página? Quando você chega aqui, ainda, isso aqui é o blog, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, blog Gran Cursos com os concursos abertos. Ah, professora, eu ainda tô na faculdade, eu ainda não sei direito. Então, perceba que se você quer se preparar a longo prazo, você está vendo que tem concursos previstos. Esses concursos previstos são concursos que ainda vão sair. Opa, eu vim para o lugar errado, desculpa. Concursos previstos. Ó, eles são concursos que ainda vão sair. Em 2023 são previstas 58 mil vagas, só para 2023. E aí, aqui, ó, você consegue ver, ó, para órgãos federais, para tribunais, para área fiscal, quais os concursos previstos na nossa área da saúde? Olha para cá. Nós temos previsto Secretaria de Saúde do Estado do Amapá, então já dá para se preparar. Nós temos previstos Hemocentro de Brasília, e aí o Hemocentro de Brasília é tanto para nível técnico e analista, então vai ter nível médio e superior. Tá vendo só? Dá para se preparar. Nós temos a Fundação Paraibana de Gestão em Saúde, olha que maravilha! Paraíba, são previstas 2.000 vagas, estão vendo aqui? Nível médio e superior, Secretaria de Saúde de Tocantins, Secretaria de Saúde do Mato Grosso, já tem a banca, que é a FGV, 400 vagas, estão vendo aqui? Secretaria de Saúde do Estado do Rio Grande do Norte, isso tudo previsto. Centro de Hematologia e Hemoterapia de Minas Gerais, Fundação de Serviço de Saúde do Mato Grosso do Sul, Secretaria de Saúde de Sergipe, vocês estão vendo? Aí vem aquele concurso que está todo mundo esperando, que é o da Secretaria de Saúde do Distrito Federal. Chega, chega, Danilo. Mas é o que eu estou te mostrando. Você tem lugares para você procurar. Ou você tem aqueles concursos que você pode olhar, e você tem aqueles concursos que você já pode se preparar com mais tempo. O que mais que eu quero mostrar? Volta para cá. Um outro lugar que é gratuito aqui no Gran chama Gran Questões. Vocês conhecem o Gran Questões? Aqui, ó, Gran Questões. Quando você entra nele, ele vai pedir para você se cadastrar com seu e-mail, criar uma senha, façam isso, tá? Mas ele é gratuito, você não paga uma assinatura desse Gran Questões. O Gran Questões, ele serve para você fazer questões, ele serve para você fazer simulados. Ele serve para você olhar questões por disciplinas, tá? E vocês estão vendo isso aqui, ó, programa de estudos e assuntos frequentes. Sabe dizer se tem previsão para o SAMU-DF? Ela tá numa fala, tá? Numa fala do SAMU-DF, até porque tem vagas. A briga do SAMU-DF é a gente não sabe se vai ser primeiro um concurso interno, como houve no passado, e depois um concurso geral. Não é um concurso para pronto imediato, não. Do DF, os dois mais esperados que a gente tem, Geógenes, é o do Hemocentro, que deve sair primeiro, e aquele que foi aberto e fechou, que é o de especialista, o de gestor, ele deve sair também no ano de 2024, tá certo? Pois é, Geo, é muita coisa que a gente não faz, mas volta para cá que eu quero mostrar uma coisa. Aí vamos supor. Tá vendo aqui? Programa de estudo. Vamos supor que você quer estudar. A gente falou de Sergipe? Falou da Secretaria de Sergipe? Secretaria. Esse está previsto ainda. Vamos fazer um que já está acontecendo. EBSERH. Certo? Que vocês. Empresa Brasileira. Aqui, ó. EBSERH. Diz um cargo aí para mim que não seja enfermeiro, porque vocês ficam dizendo que eu fico puxando a brasa para a sardinha da enfermagem. Pode ser, pode ser, pode ser, pode ser, pode ser. Engenheiro civil, só para vocês dizerem que eu não vou fazer nada. Pesquisar. Olha para cá o que é que ele vai mostrar para vocês. Foi encontrado um programa de estudo com 1.990 questões.
Você pode salvar para você realizar e você pode visualizar o que que ele vai mostrar para você. E aqui tá com seu nome, seu e-mail. Então você vai conseguir ver o seu progresso. Você consegue ver quantas questões você fez, quantas você respondeu, quantas você acertou. Isso tudo gratuito, tá vendo? Aí aqui no meu caso eu não iniciei. Olha as disciplinas, ele vai separar: português, raciocínio lógico, informática, história, geografia, direito constitucional, direito administrativo, legislação federal, segurança na saúde do trabalho. Por quê? Como ele é um programa de estudos da EBSER, ele pegou todos os concursos da EBSER que tiveram vagas para engenheiro civil. Entenderam? E aí você consegue ver. Aqui, ó, Josiane pediu analista administrativo. Vamos lá voltar, Josiane. Vocês entenderam isso aqui? Anotaram? Gran Questões. Aí entra no Gran Questões com seu e-mail. Aí vem aqui, ó, programa de estudos. Coloca aqui, EBSER. Cadê, Fernanda? A professora é meio EBSER, certo? Aí aqui, ó, deixa eu ver. ADM. Analista administrativo, tá vendo aqui que tem? Analista administrativo por áreas e tem analista administrativo assistente, que é nível médio. Estão vendo aqui? Vem aqui em pesquisar. Olha lá. Um programa de estudos com 2.356 questões. Só não estuda quem não quer. Que mais que é interessante nessa plataforma, professora? Assuntos frequentes. Olha que interessante. Você pode pesquisar aqui. Anvisa. Que tá todo mundo. Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Aí vamos pegar aqui. Anvisa. Aqui, especialista de regulação. Tá certo? Não vamos pegar o ano, não. Vamos pesquisar. Ele vai trazer. Tá vendo aqui, ó? Olha que delícia. Ele vai dizer para vocês que a legislação do órgão da Anvisa, 44% das questões. Legislação federal, 16%. Direito sanitário, ele vai dizer que é 12%. Inglês e português, 10%. Administração geral, 8%. Direito administrativo. Então, aqui você consegue colocar e ver o peso de onde você tem que estudar mais. O que que você vai ter que estudar mais no caso aqui de Anvisa? Fala aí para mim. Legislação dos órgãos, as RDCs, as normativas. Vocês conheciam isso daqui? Esse daqui? E vocês perguntam, né? O que é que cai mais? O que é que cai mais? Os simulados. Vocês conhecem nossos simulados? Eu sou uma professora que eu amo questões, né? Então aqui, ó, você tem os nossos simulados inéditos, certo? Que são aqueles. Inclusive hoje teve simulado da enfermagem, da Câmara e teve da EBSER, tá certo? Aí, os simulados inéditos, quando você clica aqui, desculpa, você consegue ver os simulados, estão vendo? Ó, inéditos, e você vai conseguir. Você quer buscar? Você pode pesquisar aqui em cima. Ah, é da EBSER que eu quero. Ah, é do ENAR que eu quero. E o simulado por professor, ele é aquele simulado que o professor faz. Então, por exemplo, meu nome, Fernanda Feitosa, certo? Olha para cá. Todos esses simulados aqui são abertos para vocês. Sífilis, RID, português, estão vendo? Só da banca IADES de técnico de enfermagem, só da 8.080. Estão vendo aqui? PNAB, imunização, feridas, estão vendo? Ah, mas é só a senhora que faz? Não. Olha para cá, olha a nossa rainha do SUS. Ó, Natali, ó, olha para cá, quantos simulados da Natali você tem? Olha, olha. Pré-natal, pré-natal de alto risco, rede cegonha, vocês estão vendo aqui? Legislação do SUS, estão vendo? Lei 11.305. Dá para você estudar por área, por área. Ah, professora, mas a minha internet é ruim. Eu tô sofrendo pra caramba com internet. Inclusive essa live, né?
As próximas que eu vou fazer, elas já eram para ter sido gravadas e eu tive problema de internet. É porque aqui no DF a gente tem uma nova empresa energética que o nome dela é Não Energia. É Neo Energia. Para mim, ela é Não Energia, mas tá tudo bem. Tá gostando disso aí? E o que mais? Aí é a Pamela que tá me ajudando aí, professora. Quem é que tá da direção aí comigo? Vocês aproveitam. Isso aqui é a parte da ponta do iceberg para você que está com dificuldades financeiras e que quer estudar de forma gratuita. Para você que é ilimitado ou que quer ser ilimitado, aí, meu amor, você vem com a nossa plataforma, que é essa daqui. E aí, nesta plataforma, o céu é o limite. Nessa plataforma você tem tudo. Você tem os cursos que você pode escolher. Você tem. E aí, falando, por exemplo, como vocês disseram, professora, fulano, ciclano, beltrano tá dando português para EBSER, mas eu não me dou com a metodologia de fulano. Ótimo! O problema é de fulano? Não! Acontece que você não gosta de português de fulano. Por quê? Porque fulano tá num nível e você tá no outro nível. Entenderam? Quero um português mais básico, quero um português mais avançado, quero. Vocês entenderam? Você pode escolher isso aqui dentro. Aí, no assinante, você tem mapas mentais, no assinante, você tem nas provas que são discursivas para você testar discursiva. No do assinante, você pode montar o seu cronograma. E, por favor, coloquem isso na cabeça de vocês. Quem daí é enfermeiro que tá aí comigo? Mesmo quem é nutricionista, eu sei que eu trabalho com vocês. Eu faço um plano sem antes levantar os dados, sem antes conhecer meu paciente. Eu posso fazer uma dieta do paciente e colocar mamão para ele, porque ele vai estar internado, o trato gastrointestinal dele vai ficar mais lento e o mamão vai ser digestivo, sem antes ter perguntado para ele se ele era alérgico a mamão ou se ele simplesmente não gostava de mamão. Entenderam o que eu estou querendo dizer? E aí vocês aproveitam, legislação comentada, você pega, por exemplo, a parte que a gente falou ali na estante de Anvisa. O que vai cair muito são as legislações. Então, aqui nas legislações comentadas, você tem o que a gente chama de artigo por artigo, certo? Então, essa parte você pode baixar, ó, Constituição Federal, Código do Processo Penal, você tem a Lei 8.080, a Lei 8.142, o Estatuto do Idoso. Estão vendo aqui? A lei do exercício profissional. E essa parte, falando daquele negócio que eu estava falando para vocês de internet, você pode baixar, salvar. Se você tiver o aplicativo, você salva no seu celular, no seu tablet. E pode, viajando, pode assistir offline, ouvir offline. Tá? Feito isso, todo dia é dia de questões, tá? Volta para a plataforma de questões. Está estudando a 8.080? Volta para a plataforma de questões, faz questões da 8.080. Está estudando a RDC 7, vai fazer UTI? Volta para a plataforma de questões. De preferência com bancas que sejam as que vão fazer seu concurso. Professora, não tem prova da banca, vou fazer Prefeitura de Pirapora. Não tem, Nana. Faz de alto nível e faz, principalmente nós na área da saúde. Provas dos últimos anos, tá certo? Tem que ser 2022, 23, 20, 2021, 22 e 23. No máximo 2020 para cá. Por quê? Porque nós tivemos muitas alterações. Só a 8.080, o número de alterações que ela teve é gigante. Bom, era isso. Vocês guardaram a folha de papel de vocês? Ah, não! Falta mostrar a mentalidade do aprovado. Segura a vassoura. Segura a vassoura, direção. Meu Deus. Ó, a mentalidade do aprovado, ela tem uma versão gratuita, tá? E ela tem a versão paga. A versão paga é para você que. Lembram do blog? Então, você vai entrar aqui, ó, a mentalidade de um aprovado. Vocês estão vendo? Você vai entrar aqui. Aí, aqui, ó, que eu falei para vocês. Essa é a nossa Juliana Gebrim. Estão vendo aqui?
Você vai ter como ouvir o conteúdo. Olha só, ela vai falar, ó, de várias coisas. Vocês estão vendo? E ela vai mostrar para você que ela tem um programa gratuito, ó. A próxima, ela vai botando a programação dela. Estão vendo aqui? Então, você consegue. Outra coisa no blog que eu falei para vocês, vocês estão vendo aqui cursos. Esses cursos aqui, você tem as assinaturas ilimitadas, mas você tem cursos por áreas. E quando você chega em materiais gratuitos, você tem aqui, ó, aulas gratuitas. Estão vendo? Que você pode assistir, ó. Vai ter correção, sim. E você tem materiais. Estão vendo aqui, ó, materiais gratuitos. Esses materiais gratuitos, ó, você pode vir por área. Então, vai na área da saúde. Olha aqui, ó. Plano de estudo da EBSER. Estão vendo aqui? Edital verticalizado da Universidade do Rio Grande. Caderno de prova. Esse aqui tá maravilhoso. Só da IBFC. Estão vendo? Mapa farmacêutico pós-edital. Estão vendo aqui? Você tem um monte de coisa aqui, ó. Plano de estudo da EBSER. Ó, EBSER é só legislação do SUS. EBSER é só legislação da EBSER. Vocês estão vendo isso? Ó, de fisioterapeuta lá embaixo, ó. Ó. Então você tem muita coisa que eu tenho certeza que vocês não conheciam. Professora, vai ter correção denário? Vai. Amanhã, tá? Vai ter correção denário com a professora Natália e com a professora Fernanda Barbosa, tá certo? Já fiquem ligados, deixa eu ver se elas já me divulgaram o horário aqui. Vai ter correção amanhã à tarde, tá certo? Com as duas, professora Natália e professora Fernanda Barbosa, ok? Ah, professora, vai ter só de enfermagem? Não, os meninos já estão vendo lá das outras áreas, né? O que que eles, como é que eles vão se organizar? Aí vocês já ficam ligados, né? Já se inscreve no canal do Grão Saúde, aciona o sininho e agora no blog, que muitos de vocês não eram inscritos. Ajudei? Querem mais lives assim? Comenta aí no chat, senta o dedo no joinha pra gente, tá? Porque essa foi um pedido de vocês. E agora, se eu perguntasse para vocês, eu não passei. E agora? Vou analisar os meus erros, vou conhecer meus pontos fracos, meus pontos fortes, vou saber que eu não estou começando do zero, eu não sou a mesma folha de papel. Vou olhar as possibilidades, os editais abertos, os editais previstos, onde, professor, o blog do Gran já me dá isso mastigadinho. E vou seguir adiante. Agora, tem uma coisa, que era o que eu estava falando para vocês, que é importante. No meio disso tudo, alguns de nós adoecem de verdade verdadeira, tá? Eu mesma fui uma pessoa que no passado eu tive depressão. Eu, quando eu fiz os meus vestibulares, no primeiro momento, eu fiz vestibular para medicina. Eu era uma excelente aluna, aluna bolsista, então eu achava que eu ia passar. Então eu deprimi. Na época, quem percebeu o meu adoecimento, graças a Deus, foi a minha mãe. Porque quando a gente está doente de verdade, a gente às vezes não percebe. E aí a minha mãe buscou ajuda profissional. Então, o que eu estou querendo dizer? Continue a estudar e busque ajuda se preciso for, tá certo? Se preciso for, se for uma coisa que nada disso está fazendo sentido. Que as ideias que estão vindo na sua cabeça são outras, aí você vai buscar ajuda. Gente, infelizmente, a saúde mental de nós, seres humanos, não é só brasileiro, não, ela está muito debilitada. Alguns de nós encontram forças na religião, alguns de nós encontram forças nos seus parceiros, né? Namorados, noivos, maridos, alguns de nós olham para os seus filhos e faz sentido, mas outros de nós, tá, precisam de ajuda e isso não é errado, tá certo? Então, se o que eu estou falando para você já não é suficiente, muito provavelmente. Porque a ajuda que eu estou te dando é técnica, eu estou te mostrando ferramentas, eu estou te mostrando que todo mundo vai ter insucessos até chegar no sucesso, tá?
Queria muito estudar farmacologia do zero. Tainá, se você é assinante, tem o curso só de farmácia. Se eu não me engano, professor Lincoln. E tem também do professor Alexandre, tá? Então você pode pegar o curso só de farmácia, tá bom? E qualquer coisa, vocês sabem que vocês conversam comigo e que a professora responde. Vai lá no Instagram, pede, né? Como é que eu vou dizer? Pede dicas, tá certo? Que a gente, o que eu não souber, eu vou procurar saber para ajudar vocês. Podem ter certeza. Beleza? E questão, né? Quando você já percebeu que você não tá boa em farmácia, vai na nossa plataforma de questões e faz um estudo reverso. Pega só questões com filtro de farmacologia, entendeu? E joga para frente. Pois é. Então, ó, guardaram nossa folha de papel? Guardaram? Bota ela aí próximo de vocês. Existe um lado negativo. Quando eu fiz uma dinâmica da folha de papel, a primeira vez, as pessoas disseram para mim que o fato dessa folha de papel nunca mais voltar a ser como antes significava que não tinha jeito, que ela já tinha sido tão amassada, que ela já tinha sido tão destruída, que ela nunca mais ia ser como antes. Mas nós somos seres evolutivos, não é verdade? A gente quer ser como antes? Não, a gente quer ser melhor, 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 melhor. Então, quando você olhar para essa folha, não olhe para uma folha destruída. Olhe para uma folha com marcas, certo? E essas marcas vão estar com vocês, no sentido de que coisas boas vocês levam para sempre, coisas ruins vocês trabalham para esquecer ou melhorar. Tá bom? Fiquem com Deus. Ó, professora, quando é que você vai agora? Vou para outro link comentar o edital da Prefeitura de Novo Horizonte. E depois eu ainda tenho, quem quiser almoçar comigo aí, o top 10 aí dos 10 assuntos que eu julgo muito importantes para EBSER, para enfermeiro. Quem quiser ficar, fique, tá bom? Professora, primeira vez que estou com você. Qual o seu Instagram? Deixa eu colocar meu Instagram para vocês aqui. É prof. Deixa eu digitar para vocês aqui. prof.fernanda_feitosa. Ó aqui o meu Instagram. Tudo minúsculo, viu, gente? prof. Fernanda. Tudo minúsculo, que ele não me deixa botar minúsculo. Fernanda, underline, Feitosa. Esse é o meu Instagram, tá bom? Ok. Fiquem com Deus. Quem quiser saber desse edital, tá? Já fica aí. Só vou mudar de link e cheiro costumeiro para vocês, tá bom? Até a próxima.